Que vai te chamar de puta. Que nós já tá ligado que tu se amarra em suruba. Se é papo de putaria, então nós A titi tá esperando o titi pra gente vai ali. Desce, filha. Deixa eu filmar você descendo lá, vai. Aqui? É, vai. Fica lá com a Laone, tá? Que eu vou lá, longe. Desce.